O Salão do Livro do Piauí é um dos eventos mais esperados no estado. Já são 21 anos que ele está no calendário cultural da cidade e o lançamento reuniu vários secretários, Universidade Federal do Piauí, Fundação Quixote e governador do estado, no Palácio de Karnak. Eu, como professor, entusiasta da educação, empreendedor na área educacional e conhecedor da importância da leitura para a formação de um povo, me comprometi aqui em apoiar cada vez mais com o patrocínio do governo do estado, seja via Secretaria de Cultura, seja Secretaria de Educação, o nosso Salip, dobrando o valor para o ano que vem. Estamos apoiando esse ano com o mesmo valor do ano passado, a educação em torno de 200 mil e a cultura mais de 500 mil reais. E no próximo ano a gente vai dobrar esse valor da educação, principalmente para a política do cheque livro, em que os alunos podem comprar livros expostos nos mais de 80 estandes do nosso Salip lá na Universidade Federal. O Piauí é hoje o único estado do Brasil que pode dizer com muito orgulho que tem quatro grandes salões do livro. O maior deles, o Salip, que movimenta aí no período, no ano passado, nós tivemos mais de 200 mil pessoas visitando o Salão do Livro. E eu vi a programação, uma programação de alto nível. Não tenho dúvida que nós vamos bater recorde de público esse ano, porque é um ano que cada vez mais as pessoas estão voltando no pós-pandemia. Ano passado já tivemos um grande público e esse ano promete, nós estaremos, com certeza, vamos bater recorde de público novamente. Neste ano, Salip homenageia Esperança Garcia, que foi uma mulher negra, escravizada, que teve coragem e denunciou as agressões vividas. Esse documento é reconhecido pela Ordem dos Advogados do Brasil, consagrando Esperança Garcia como a primeira advogada do país. E por isso, o tema central da 21ª edição do Salip deste ano é Com Livros a Esperança e com Esperança, Liberdade. Temos um espaço plural construído com essa identidade da liberdade que é promovida pela Esperança Garcia, tanto que o tema que nós escolhemos foi exatamente esse, com livros a esperança e com esperança liberdade. E através do livro nós queremos construir essa pauta de liberdade para o estado do Piauí ser esse exemplo através do livro e da leitura. Salipinho, Arena Infantil, Arena Cordel, Conexão Salipe, Espaço Estação Letras Expressões, Seminário Língua Viva, que já está na sua 26ª edição, e uma série de lançamentos de livros de autores piauienses. São mais de 150 livros que serão lançados no decorrer de 10 dias. Esperamos um público de aproximadamente 200 mil pessoas ou um pouco mais durante esses 10 dias. O Salip é um dos eventos culturais e educativos mais duradouros do estado e gera ao longo de 10 dias um volume de vendas no setor de livros que ultrapassa R$1.200.000. E todos os anos, os organizadores e idealizadores falam sobre os destaques e para este ano são as dificuldades que vêm sendo superadas. Realizar esse salão hoje está sendo muito mais difícil do que realizar o primeiro, porque quando se fez o primeiro era uma aventura, se não desse certo não teria nenhuma consequência, afinal de contas nós não tínhamos nenhuma experiência em salão e se não desse certo era apenas uma tentativa, ninguém mais nem se lembraria disso. Agora, você realizar 20 edições de um salão, as cobranças são imensas, as pessoas sempre querem mais, esperam mais, e os recursos continuam sendo os mesmos e cada vez mais escassos. Então, eu destaco a dificuldade. E mais uma vez, o Salip vai ser realizado na Universidade Federal do Piauí. A expectativa é unir o ensino, a pesquisa, a extensão e ainda a tecnologia. E o Salip se enquadra dentro dessa vertente da extensão. Então, nós recebemos com muito prazer, já estamos na universidade há 10 anos, com todas as dificuldades da pandemia e orçamentária, nós preparamos o espaço Rosa dos Ventos para que isso ocorra. Então, é um prazer receber o Salip e colocar a força do trabalho organizacional da nossa universidade a serviço deste evento que nós consideramos um dos maiores eventos do estado do Piauí. Queria aproveitar para convidar todo mundo a participar desse evento que nos enche de orgulho, forma novos leitores, novos escritores e, portanto, alimenta o futuro, a esperança e o desenvolvimento do estado do Piauí.